Fala galera, aqui é o Abcinto. Galera, eu estou aqui no simulador do Roblox do Arrival of Alien. Nossa, meu som está muito alto, deixa eu arrumar aqui o som. Não, não, tá suave, não sabe o quê? O que nós vamos fazer hoje, galera? O Látios, ele deu a ideia de fazer um esconde-esconde aqui, porque dá muito certo, porque esse mapa aqui é gigantesco. Esse esconde-esconde, eu vou, vou explicar para vocês no começo aqui as regras. E se você curtir a ideia, não esqueça, clique no like aí e B sig no Twitter. Vamos lá. O que como vai ser? Eu vou ficar aqui, ó. Eu vou ser o primeiro. Eu vou ficar aqui. Eu vou contar até 30, Eu Acho que vai ser até 30, porque dá tempo de esconder. Eu vou ficar, eu vou virar o gigante e eles têm que se esconder no meio do mapa. Se eles conseguir voltar aqui e bater aqui, eles estão salvos, tá ligado? O último que ficar é o que vai ficar no meu lugar e vice-versa e é esconde-esconde. Então, a partir dessa parte aqui, galera, dessa rua aqui, você tem que tipo assim, eu tô como eu tô como quatro braços, tá ligado? Virei os quatro braços aqui. Eu cheguei nessa parte, eu tenho que transformar e ir andando até pra bater ali. Entendeu? Então vamos lá. Só tem esse Charmander aqui e tá meio irritado porque eu dei uns tiros na cara dele. Vem aqui, cadê ele? Vem aqui. Toma aí, muito obrigado. Então vamos começar então, vou começar a contar. Vocês podem ir andando já. Calma aí, calma aí, não. Se todo mundo fica atrás de mim. Eu vou contar. Eu vou ficar até olhando pra cá, eu não sei pra onde vocês estão. É o mapa inteiro. Então vamos lá, galera. Vai. Vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E o cara tá jogando uma bola de basquete em mim. Pronto. O Sazuki tá aqui porque ele tá bugado. Então já tá pego já pro Sazuki. Já era você. Nem, nem adianta virar agora. <laughs> agora tem que achar os dois. Tem que achar o Latios. O Latios. Ai, caramba, e o Iago Vamos lá, deixa eu virar o gigante aqui O gigante é melhor porque você consegue achar os caras de longe ah, Eu até avisei pros caras Quer ver que o primeiro que vai ficar bugado é o Sasuke o Sasuke tá bugado Eu não preciso matar os caras, galera, é só avistar eles E vocês vão ver a prova no vídeo aí Opa, pera aí Tem um sapinho amarelo aqui atrás do poste aqui Tem um sapinho amarelo aqui Ah, não buga. Ali, ali, achei, achei É o Iago <laughs> É o Iago É <laughs> Ó o Iago, ó, o Iago, tá roubando o jogo já. Pronto, bati. Peguei o Iago e peguei o. O, o Sazuki. Agora falta só o Latios. Iago, quando você entrar nessa parte quadrada do mapa aqui, você tem que, tem que voltar ao normal, virar humano e vir aqui e bater. É que você já tinha visto que eu vi o C de longe, né? Falta só o Latios. Vamos ver aqui, ó. Latios, faltou você. Quem que tá aqui? Ah, não, esse aqui é o Sazuki, tá suave. Agora falta o Latios. O látio, você quer ver que ele se escondeu lá no meio do mapa? Eu vou até dar uma andada aqui. Vou dar um pular aqui. Vamos ver. Caramba, cadê ele, mano? Eu tenho certeza que ele tá por perto, mano. Ele não foi muito longe. Eu tava mirando para lá, pô. Ele deve tá pra cá, ó. Esse carro aqui. Esse carro não, Que é o Charmander, é muito louco. Tô não, sai daqui. Ele tá pra cá, ó. Fica vendo, ó. Galera, eles estão me escutando no Discord. Eu só não deixei o som deles ativado porque tem um que tá com o som estourado. Ó, tá por aqui, ó. Caramba, até com o gigante é ruim. E o XLR8, galera, e o Nomossauro, como eles são muito rápidos, ele não vale no jogo, tá ligado? Então não pode usar nenhum dos dois. Opa, tá vendo ali um. Ah não, ele não é dessa cor. Tem um sapinho aqui branco aqui, mano. Quem que é esse cara aqui? Deixa eu ver quem que é. Ah, é o Latias aqui, ó. <laughs> Ai, cara, eu morri Ah, o látios se ferrou, o cara me matou Eu vi o látios <laughs> Que peguei Ai, caramba, o látios se ferrou Não, ele pensou que eu nem ia chegar ele preto de longe No meio do escuro Galera, vamos pra próxima rodada aqui, então Agora, tá com quem, látios? Foi o primeiro que eu peguei? Ah, então tá com o Sazuki Mas o Sazuki tá bugado, e agora como vai fazer? <laughs> tá com o Sazuki Cadê ele? Ele tá perdido aqui no mapa, né? Uh, meu tecla... Ah, meu ah, teclado... Ah, sim, foi do, do... Galera, vamos pro próximo jogo então, bora Aí galera, bora começar então ali, ó, o Sazuki tá com... vai contar, bora, vai Mano, ele não é rápido nem ferrando, vocês me enganaram O Sazuki tem que virar o um gigante pra, nós... pra achar nós aqui <laughs> Nossa senhora, o Lattes é muito bizarro, ele tá no escuro de preto No escuro de branco, deu pra ver de longe isso daí Você viu isso, né, Lattes? Ele tá contando, ele tá no 5 ainda Nossa, dá pra chegar lá na, na PQP Alguém entrou no server, né? Quem entrou no server? Ah, o Caio, pô. Nossa, na próxima eu chamo você, Caio, pra participar. Vamos lá, se esconder. Por que você tá me seguindo lá? Você não entende isso aí, não? Por que você tá na minha bota? O cara tá no 10 ainda, eu já tava no 30 já. Deixa eu esconder aqui. Se eu perder, você também perde isso aí. É maldade, rapaz. Dá pra ver de longe ele de gigante daqui. Eu, vamos, eu vou chegar ali, ó. Não, pra cá, acho que é meio um pouco ruim. Vai ficar aqui, ó. Aqui, aqui é de boa. Aqui dá para ver ele de longe. Ah, e seu -se também, quem tá na, na bota aí também. Aí ele vai te ver, ó. Ele te viu atravessando a rua. Deixa eu ficar aqui. Ele, que que conta ajeitar? Ele tá, tá num no, no 10 ainda? Aqui ninguém me acha. Deixa eu ver. Não, porque eu não tô vendo nenhum gigante lá no spawn. não sei onde ele tá. Agora eu vi ele virando gigante ali, ó. Lembrando, Sazu, que você tem que ver nós pra valer a contagem. Você tem que ver e correr para lá pra bater. Isso tem que virar humano, hein? Só para avisar. O, o, o tenso do gigante é que ele pode pular, mano. Ele pula, chega lá na PQP rapidão mano, e consegue ver todo mundo. Eu já vou até fazer uma estratégia aqui já. Não vale roubar. Não, não roubei. Alguém me matou. é. Me matou e teleportou pro spawn. Isso não é roubo, pô. Eu tô só na butuca aqui, ó. Vai, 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 vai. Ó, acabei de ver o Lattes ali. Pega o Lattes primeiro. Vai, caramba, vai, caramba. Tem ninguém, tem ninguém. Corre, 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 corre. Dá tempo. Ai, caramba, ele viu. Ele viu. Ai, ele viu. Ah, bati. Tô salvo. Tô salvo. Já era. <laughs> Ele viu, mas não deu tempo, não. Agora falta o Celatos. Falta os dois. Eu já tô salvo. Olha lá o Lattes ali. <laughs> Ele viu o Latius. <laughs> Nossa, o Latius vai demorar uma semana pra chegar aqui. Aí bateu o Latius já. Perdi. Eu vi isso mesmo, Latius. Você correndo atrás ali. Você deu a volta no mapa inteiro e o cara te achou ainda. Agora só falta o. Quem que, tem... Quem que tá faltando? Falta só o Iago. Sazuco, faltou o Iago ainda. Achando que o fogo fato era lento. Ah, é um pouco lento, mano, mas dá pra chegar rápido no lugar. Acho que andando assim não é mais rápido do que pegando ele. Porque, tipo assim, se pudesse com o XLR8, né, eu ia perder até a graça, né? Porque é só correr de lá pra cá, já bati e já era. É, mas sabe, ah, feedback, feedback é muito lerdo, ele mais balança o braço do que corre Eu vou, eu vou tentar achar onde tá ele também, vou pegar o quatro braços aqui Falta um ele tá perto da... Eu não posso falar, né, eu tô ficando louco aqui, dando spoiler de onde o cara tá Pode trocar o alien? Pode sim, ô Latius Só não pode usar os que não é permitido, entendeu? Mas trocar o alien pode Quem que é esse Ernomossauro aqui? Não deu pra ver. Ah, é o cara que tá malucão. Vai, Sazuki. Falta ele ainda. Você tem que achar, pô. Você tá patinando aqui no spawn. Sou o Chamas. Esse é o novo Alien Chamas. Eu vou dar só uma visão panorâmica aí de cima pra ver se eu consigo achar ele. Caramba, onde o cara tá, mano? Vou, ficar, vou pegar a parte mais alta do mapa. Vamos lá, Olars. Chega aqui. Vamos ver se nós conseguimos achar ele. O eco, o eco me matou. Ah, o biscoito, o biscoito voltou a vida ali. Vamos ver. Caramba, oh, tá de parabéns aí, Iago. Você se escondeu bem pra caramba. Aí, bati o chifre e voltei. Opa, aí. Ah não, que eles são os caras do spawn mesmo. Deixa eu subir aqui. Foi o Caio que me matou. <laughs> ah, o Caio é que tá aqui, pô. Ele não tá participando. O único que tá participando é o Iago. Que eu vou tentar ver ele agora. Deixa eu pular para ver. Nossa, aqui é um ótimo lugar para ver, mas eu não consigo achar mais ninguém. Vou me esconder de Frank, OK? Iago pegou. pegou, pegou o Iago? Caramba, ele conseguiu pegar o Iago. Cadê? Deixa eu voltar pro spawn. Deixa eu voltar com o chute R8. Porque eu volto mais sábado que desse jeito, correndo assim. Vamos lá. Cadê? Cadê Sazu? azul? Cadê o Iago? Ué? O quê? Nem te vi? Cadê o Iago? Nossa! Roubou o jogo, cara! Como assim? Ou ele falou que te viu só de sacanagem. Só pra você sair do seu esconderijo. <laughs> Ele falou que te viu só pra você sair esconderijo, Thiago. <laughs> que segurança que cuzão, mano. <laughs> Ai, mano, mas valeu, galera. Se deu pra mostrar para vocês como vai ser. Se não se esqueça, se quiser apoiar a série, deixa aquele like, eu posso trazer mais quando esconde, esconde aqui no Roblox, server Foi muito da hora, mano. Até o cara enganando o outro, mas tudo bem, né? <laughs> Faz parte do jogo. <laughs> ah, dá Deus pra galera aí. Escreve no chat vocês tudo do server aí que estão me escutando. Ah, preciso fazer maratona. Eu vou fazer, mano. Vou fazer. Vou ver consigo fazer hoje. A maratoninha de Leves. Que raiva. <laughs> Iago, sei que foi bizonho ter saído, mano. De onde estava escondido. <laughs> Não é culpa do cara. O cara jogou o verde. <laughs> Valeu, galera.